I pull into your driveway, it's a Saturday night. Oi, gente, estou dando continuação a esse vídeo, parte 2, porque ele ficou bem longo, tá bom, meus amores? Então fica aí comigo, tá? E bora continuar com esse vlog aí, gente. Nothing ever in between, shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around. One's my heart. Eu tenho observado muitos comentários de vocês, gente. Muito obrigado por vocês estar sempre aqui comigo. Sou grata a Deus pela vida de vocês, por eu estar motivando vocês. Foi assim que eu decidi abrir um canal aqui no YouTube, porque eu também fui motivada por vários canais. Aqui naquela época, a pandemia, 2018, 2019, né? Aquela pandemia e a gente presa dentro de casa. E por incrível que pareça, eu não era, gente, de assistir vídeos aqui no YouTube. Do nada resolvi entrar, né, no YouTube e vi o vídeo da Letícia Veloso, né, cuidando da casa dela. Então, isso aí traz motivação. E a gente, quando grava para vocês, a gente grava com alegria, com gosto, com amor, porque nós estamos cuidando da nossa casa, né? E sempre tem dica, né, de limpeza. Eu sempre gosto, gente, de compartilhar com vocês dica de limpeza, coisas que eu compro aqui para minha casinha, que é útil para mim. Quem é que não gosta, né, gente? Então, sou grata a Deus pela vida de vocês. Vários comentários, vocês dizendo: Cris, obrigada, palavra abençoada, você tem me motivado. Então, isso aí é uma alegria para nós que gravamos. E eu sou muito grata, gente, muito grata pela vida de cada um de vocês. Essa escovinha, nossa, gente, maravilhosa. Que escovinha top para tirar toda a gordura da panela. Gente, olha, foi a melhor compra que eu fiz. Pena que eu descobri tarde, mas o bom, né, que eu descobri. Mas, gente, muito boa mesmo essa escovinha, top. As panelas ficaram gente, muito show. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Gente, pode adquirir essa escovinha que vocês não vão se arrepender. É top demais. O único problema que teve nessa panela, gente, nas panelas, foi que eu passei o limpa-forno e deixei muito tempo, sabe? Se por acaso vocês forem usar o limpa-forno, gente, não deixa muito tempo. O meu eu deixei muito tempo. Aí o que aconteceu? Ele manchou a panela, sabe? Por ele ser muito forte, a panela ficou manchada, mas ficou limpíssima, limpou muito mesmo. Gente, as panelas ficaram outra. Pena que só aconteceu isso, entendeu? Que manchou. Gente, já limpei aqui, ó, a panela. Olha isso, gente, que diferença que ficou a limpeza dessa panela. O que aconteceu? Eu deixei muito tempo, tá vendo? Passou o tempo demais e ela ficou assim, ó. Ela manchou, ó lá, por dentro, ó lá, tá vendo? Onde escorreu o limpa-forno. Ó, isso aqui ficou pior, olha. Não era pra mim ter deixado, sabe? Muito tempo, infelizmente manchou. Mas também, em compensação, gente, olha, ficou limpinha. Essa aqui é aquela que eu não consegui tirar a alça. Mas olha isso, gente. Que diferença. Olha essas. Tá vendo? Essa aqui também manchou. Ih, nossa, mãe, como tá desfocando. Ó, essa aqui também, ó, manchou aqui. Mas, compensação, olha como que ficou, gente. Limpinha. Ficou um luxo.
Olha por dentro, que tá tudo marcado, gente. Tudo marcado de preto, ó. Mas ficou limpíssimo. Eu vou botar aqui. Aí está seu Nery, acabou de almoçar. Pós-almoço aqui, né, amor? Tudo bem? Boa tarde a todos vocês. Um início de semana aí, né? Abençoado. Que todos estejam sob a proteção do Senhor. E essa virose que está tendo aí, que está atingindo muitas pessoas, continue em oração para que as suas casas, a sua família esteja protegida no nome do Senhor Jesus. Verdade. E nós tivemos que comer, gente, assim, ó. Né, amor? No meio da muvuca, porque não tem como, né, gente? Tô aqui na limpeza. E é isso, meus amores. Agora eu vou pegar aqui, ó. Tava até mostrando pra Valnei. Gente, vocês não tem noção como isso aqui... Teve um que eu mostrei aqui pra Valnei, que não sei nem onde tá mais. Mas ficou limpinho, gente. Ficou top. Isso aqui tá molinho, molinho. Vou lavar aqui pra vocês, vou esfregar e já vou mostrar pra vocês o antes e depois. Ó, super indico pra vocês que tá com a panela assim bem suja, que essa alça é ruim mesmo de lavar, né, gente? De cuidar. Aí só usar o limpa-forno, ó, fica top mesmo. Deixa eu lavar aqui, esfregar que eu já mostro pra vocês. I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spreading in my mind, but I was all out of hope. Gente, essa parte aí da alça da panela, eu consegui tirar esses detalhes aí, tá vendo, do alumínio, pra fazer a limpeza completa. Gente, ficou limpinho. E esfreguei todo com a escovinha. Nossa, gente, estava muito sujo. Não imaginava que essa alça das panelas estava tão suja assim, gente. Meu Deus do céu. Mas também fiz uma limpeza completa. Ficou muito top, gente. Muito top mesmo. Amei. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. It's funny how easily a life can be torn apart. Why couldn't I simply see that I was sick at heart and I am in deep debt? The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up a flame. Ooh, I was my own enemy. Screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes. I heal from your passion. My doubts are gone. Yeah. Felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold. Gente, o que eu mais gostei nessa panela? Tudo. Gostei tudo. Não tenho o que reclamar, gente. Dessa panela é top demais. Muito prática, gente. A manutenção dessa panela. Eu amei, amei. Não é difícil lavar, gente. Essas bordas dela, tá vendo? Gente, super indico mesmo.
maravilhosa. Estou muito feliz, sabe, por ter conseguido comprar essa tão sonhada, porque essa panela estava há muito tempo no meu carrinho, gente. E quando eu consegui mesmo comprar, fiquei muito feliz, sabe? Só gratidão mesmo a Deus. And then we're probably done at last, 'cause I got somewhere to be, and you're done deceiving me into thinking I couldn't do better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. You should have probably let me go, but you've got a porcelain ego, talking fast and punching low, making sure that there are no traces of thinking I could have done better. Yeah, I know I was probably crazy, thinking someday you'd change. There's nothing left to do now, so I'm playing the game. And so, heartbreaker, I've been working you out. You made loads of mistakes, but none that you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. I've been working you out. You made loads of mistakes, but none you talk about. I'm watching every move you make, and I'm on to you. Come on, heartbreaker, give in and surrender to me. Surrender to me, oh. Ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I see my mistake. I'm out of patience. Come out and say it, that it's over now, so I can stop chasing. We had our good and bad, baby. Sometimes we were smooth and sometimes out of control. Gotta learn just how to be fine without you. Be fine without you.
when you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on end, I see my mistake. I'm out of patience. Come out and say it, that it's over now, so I can stop chasing. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. I don't think we got enough time. Gente, olha isso aqui. Já tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho. Olha aqui, gente, como é que ficou manchado, tá vendo, ó? O limpa-forno, como é que desbotou? Eu não sabia, gente, se demorasse fazia isso. Ah, agora não tem jeito mais, né? Mas pelo menos, olha isso, gente, que diferença. Nossa, ficou muito limpinho. E aproveitei, ó, lavei todas as panelas. Gente, olha que praticidade essas panelas, gente. Tirei todo o silicone, né, em volta, ó, dele, ó. E aqui dentro, gente, tá muito sujo, com muita gordura, mas olha como é que ficou. Tudo limpo, gente. Que praticidade que é essas panelas. Nossa, muito boa mesmo, estou amando. E olha isso aqui. Olha como é que ficou, gente, tudo limpinho, olha. Olha que diferença. Olha isso, gente. Nossa, por que eu não descobri isso mais tempo, né? Aí não precisava ter ficado naquele estado. Porque quando começa a sujar, gente, isso aqui é ruim demais para lavar. Mas olha, como é que ficou tudo limpinho, ó. Tudo lavadinho. Top, gente. Tô amando mesmo. Ficou muito bom, muito bom. E aproveitei, né? Lavei também, ó, as tampinhas, ó. Tudo lavadinho. Lavei as grelhas, ó. Areei. Aqui eu só limpo só com bombril seco. Ó, não coloco em água, só com bombril seco mesmo. Depois vou passar um paninho seco só para tirar o espelhinho do pano que eu dei uma passadinha. Aí ficou o espelhinho, tá vendo? Aí vou passar um paninho seco para dar um brilho. E o fogão também, ó, ficou limpinho, ó. Tudo limpinho, gente. Agora eu vou colocar as peças aqui no lugar do fogão e vou guardar as louças. Vou secar ainda essas rosas. E as pretas ainda estão meio molhadas. Essas daqui já estão todas sequinhas. Aí eu vou colocar os cabos, né? As alças no lugar. E vou guardar ali no armário. E vou fazer a manutenção rapidinho ali na geladeira. Gente, aqui já vai dar 3 horas. Você vê como que demora, gente. A gente coloca o vídeo assim acelerado, né? Pra ficar mais prático. Senão ninguém aguenta assistir, né, gente? Mas nós que gravamos, gente, demora muito. Por isso que sempre a gente pede vocês para deixar o like aí pra gente, comentar, porque incentiva a gente, sabe? Porque a gente faz com muito carinho, muito amor para vocês, nós mostrando aqui a nossa casa, como que a gente faz, como que a gente cuida, sabe? Aí por isso que a gente sempre deixa vocês deixar o like aí pra gente, para nos ajudar. To sort out all the fights, to sort out all the lies. Oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down.
patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh, na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat, yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know that now, no, it's no more, no. I got so high on a low, that's when I loved you the most. Now I thought I should let you know that now, no, it's no more, no. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more. We're done now, no, it's no more, no, no. Yeah. Gente, você não tem noção. Essa tampa estava bem gordurada, com muita gordura mesmo. Aqui por dentro, gente, estava bem sujo. Olha, gente, eu consegui limpar mesmo, clarear tudo com... Que eu passei, né, o limpa-forno e passei escovinha. Gente, maravilhoso. Que escovinha. Top. Olha o brilho dessas panelas. Gente do céu, ficou muito brilhoso. Maravilhoso, gente. Olha a diferença aqui agora, olha. Que top, gente. Nossa, amei mesmo. Ficou top de mim. No, no, it's no more. We're done now. No, it's no more. We're done now. No, it's no more. No, no. We're done now. No, it's no more. We're done now. No, it's no more. We're done now. No, it's no more. No, no. Yeah. Spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been lost and found. I've been on the ground. I've been hiding out while shouting out. You would open up. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Hold me, tell me I'm not dreaming. I'm not dreaming. Tell me I'm the only one. I've been in the cold. I've been digging gold. I've been crying out. Been lying about everything but now. Oh, spin me around and around, turn me upside down. Spin me around and around, let me feel. Spin me again and again, till I'm upside down. Calling again and again, my name. Turn me upside down. Turn me upside down. Oh, turn me upside down. Turn me upside down. Oh, I've been lost and found. I've been on the ground. Gente, não repara a cara não, porque
o pó da rabiola. Olha esse cabelo, gente. Hoje eu dei uma hidratação nele hoje de manhã, antes de começar a gravar. Dei uma hidratação, mas meu cabelo, gente, tá precisando cortar porque tá muito ralinho, sabe? Arrebentou bastante, bastante mesmo, gente, arrebentou. E olha como é que eu tô suando. Meu Deus do céu. Tô achando que a câmera tá até suja, gente, que eu tô tão, tão clara. Meus amores, já finalizei aqui, graças a Deus, tudo que eu queria fazer, né, que eu projetei com vocês em fazer hoje, graças a Deus, consegui. São exatamente 3h30 já, gente, para vocês verem como que demora. E agora eu vou mostrar aqui para vocês como é que ficou, gente, pelo amor de Deus. Ficou top a limpeza, principalmente das panelas vermelhas, que estava bem gordurada, gente, com crosta mesmo. Confesso para vocês, com crosta, gente, tava bem suja, mas bem suja mesmo. E ficou impecável, gente. Eu amei. Que escovinha top. Maravilhosa, gente. Vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo, se vocês quiserem, tá? Mas top, super recomendo mesmo. Até as grades ali do fogão também limpei também com essa escovinha. Nossa, gente, ficou muito bom, tudo limpinho. Graças a Deus. Deixa eu virar a câmera aqui para mostrar para vocês. Aí, gente, ó, ficou tudo limpinho, ó, fogão, tá vendo? Limpei todas as grelhas, como mostrei para vocês, ficou bem limpinho mesmo, gente. Ó, mesa, deu uma passada de pano bem mesmo molhado com água sanitária, que eu gosto de limpar aqui, gente, com bastante água sanitária. Se não tiver água sanitária, eu não consigo fazer a limpeza aqui da cozinha. Para mim, tem que ter água sanitária, gente. E ficou assim, meus amores, ó, tudo limpinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês a geladeira, ó, vazia, vazia. Olha que diferença, né, gente? Mas vamos fazer compra, em nome de Jesus, vai ficar tudo abastecido, ó. Aí aqui, aqui tem a calabresa, carne seca e mortandela. 2 cebolas, pra vocês verem, gente. Tem alho aqui e esse aqui é o chá, gente. É um chá de erva cidreira. Aliás, as folhas, né, de erva cidreira que eu tô fazendo pra mim tomar o chá, pra ver se eu consigo abaixar a pressão, gente. Pra conseguir marcar o cardiologista, como eu falei pra vocês. E é isso, meus amores, ó, ficou tudo arrumadinho, tudo esquematizado. Ali é feijão, aqui é arroz. E é isso, meus amores. Limpei toda a geladeira aqui, só a manutenção. E aqui, gente, só para mostrar mesmo para vocês, ó, que as panelas ficou tudo limpo. Gente, olha como que ficou isso. Eu mesmo estou de boca aberta, gente. Ficou top demais. Deixa eu mostrar para vocês aqui, que agora que eu lembrei que eu esqueci. Eu limpei, ó, o fundo, tá vendo? Com um sapólio, gente, fica brilhoso. Olha isso. Tá vendo como é que fica, gente? Maravilhoso. Vale muito a pena, sabe, limpar o fundo dessas panelas com sapólio. E ficou tudo limpinho. Fiz a manutenção legal mesmo nessas panelas. Tirei isso aqui como vocês viram. Lavei tudo. E é isso, meus amores. Ficou tudo arrumadinho, tudo limpinho. Deixa eu mostrar aqui a muvuca desse lado. Ó. Olha lá, gente, ó, tá vendo? As outras panelas ali. Material que Ivonei lava a moto, Ivonei deixa aqui. E é isso, meus amores. Ficou tudo limpinho. A dica que eu deixei pra vocês, ó, pra reacender mais o brilho das panelas. Panela assim de alumínio, né? Só terminou de lavar, gente, joga água quente. Dá um banho de água quente, fica muito bom mesmo. E é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo com vocês. Ó, ficou tudo arrumadinho, tudo organizado. E o tempo, gente, ó, tá fresco. Nossa, tá muito bom mesmo. Olha, gente, as plantinhas estão amando, né? Porque não tá com muito sol. Aí, ó, como é que elas ficam, gente? Maravilhosa. A Rosana fez uma muda lá de uma planta que eu e Ivonei a gente está querendo.
Aí ela foi na casa da mãe dela e pegou, aí agora a gente tem que ir lá buscar. E as minhas plantinhas, graças a Deus, tá tudo bonitinha, gente, ó. Olha que lindinha que tá essa também. Esqueci o nome dessa, mas ó, tá muito lindinha. E é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo com vocês, aqui, fazendo um tourzinho aqui nas minhas plantas. E espero que vocês tenham gostado, gente, desse vídeo. Fiz com muito carinho mesmo. Tá bom, meus amores? Fica com Deus, tá? E até o próximo vídeo, gente. Tchau. We are at a point where we just can't pretend things will be alright if we just start again. I've been fighting for love. Used to be the perfect lovers, used to be the closest friends. I didn't want no other, but this man has got a hand. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow.